Eu acho que a votação de ontem da reforma previdenciária, ela deixou muito clara uma narrativa. Esta votação que nós acabamos de fazer é a votação da simbologia do que é uma proposta fiscalista, do que é uma proposta que quer sacrificar os de baixo. Na verdade, o que a reforma fez é sacrificar as trabalhadoras e os trabalhadores brasileiros. Na verdade, trabalharemos todos mais, principalmente os de baixo. Receberemos menos ou nunca nos aposentaremos. Essa é a lei desta reforma. Em segundo lugar, eu não vi nenhum relator, nem ninguém que defende, do outro lado, a reforma, dizer por que que o abono salarial tem que entrar aqui, ele não é previdenciário. Ele não é previdenciário. Eles vão garfar 100 bilhões de reais de trabalhadores que ganham de 1.300 a 2 mil reais. Eles vão empobrecer a população. Eu não vi ninguém do outro lado vir defender que as contribuições têm que ser sobre 100% da vida laboral do cidadão, da cidadã. 100% e não 80%, quando a pessoa começou a trabalhar. Era um aprendiz, era um servente de pedreiro. Isso rebaixará de 20% a 30% o salário de todos os beneficiários. E aqui ficou mais claras as questões. Na verdade, a bancada evangélica, ela se sensibilizou com as questões das viúvas, com a questão das pensões. Por quê? Porque tem um contato direto com a pobreza também. Não, eles sabem que uma pessoa que fica viúva para receber menos de um salário mínimo, isso para mim inclusive é inconstitucional. Nenhum brasileiro pode receber menos de um salário mínimo. Em segundo lugar, você querer somar com qualquer outro valor de um pequeno aluguel perto de uma favela, porque dá mais de um salário mínimo, então não pode. Então a viúva vai ganhar 600 reais. Isso é uma miséria, é um escândalo. O que eu ouvi ali agora significa o seguinte: o que eles não querem é passar simbologia para fora, deputada Érica, que nós, eles estão perdendo 2 bilhões, 3 bilhões com as viúvas. Mas pode perder 84 bilhões com os ruralistas, fazendeiros, exportadores, ricos. A miséria que paga a conta aqui no plenário. E a questão das viúvas é exatamente isso. Agora se propõe uma burocracia que é fazer uma lei complementar para depois a pessoa se justificar no INSS para chegar a um salário mínimo, quando nós poderíamos ter votado aqui um destaque que colocava imediatamente, no mínimo, um salário mínimo. Foi uma vergonha essa votação. Me perdoem, parlamentares evangélicos deveriam ter votado com as viúvas totalmente.